galera do canal, e aí, tranquilo? Beleza? Tô resolvendo um problema aqui agora do Juninho, nosso EcoSport, né? Tá com barulho na suspensão, o cara condenou o amortecedor. Calma, vai com calma, às vezes não é isso, tá? Vou mostrar pra vocês aqui o que pode ter acontecido. Valeu? Fica no vídeo aí. Então, pessoal, aqui está a suspensão do EcoSport. É um carro bem robusto, bem pesado, tá? Cuidado na hora que vocês forem trocar aí, costumo botar a roda ali embaixo, que se caso o macaco cair, ele segura ali, entendeu? Vale mais você perder uma roda que perder uma perna, tá aqui por baixo, aqui, machucar um braço, alguma coisa assim desse tipo. Então, esse carro aqui tá com barulho na suspensão, fica fazendo tuc, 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 tuc. Eu pesquisei. Pode ser alguns fatores, né? O último seria o amortecedor, mas você vê que meu amortecedor ele tá sequinho, ó, não tem perda de óleo nenhuma, né? Ele tá sequinho. O que eu descobri aqui, galera? Bieleta. Aqui, ó. Já até botei a nova aqui, a velha tá aqui, ó. Essa aqui é a que veio no carro original. Esse carro meu é 2015, já tem um bom tempo. Olha como é que ela tá mole, ó. Isso aqui não é mole assim não, galera. Isso aqui é bem firme, entendeu? Aí quando você anda com o carro fica tuc, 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 fazendo um barulho como se estivesse batendo alguma coisa, tá? Mas, aqui, no caso aqui, eu vou trocar a bieleta. Já troquei, né? Desse lado aqui, falta do outro lado. Mas você pode também ver aqui, ó, a bucha da... Onde eu tô apontando aqui, ó, a bucha da barra, como é que se chama? Barra estabilizadora, né? Porque a bieleta é presa nela, tá vendo? E ela tem uma buchinha lá. A buchinha eu não vou trocar agora, até porque o acesso dela é muito ruim de trocar. Aí, se for o caso, eu levo no mecânico e ele troca pra mim. Mas a bieleta é tranquilo. Você levanta o carro aqui, né? Solta esse parafuso aqui, mete uma chave torque aqui no meio. Você pega uma chave torque, bota aqui no meio para segurar ela, senão ela vai girar junto e gira o parafuso lá e solta ele em cima e embaixo. Atento à posição para repor, né? E na hora que você for tirar, ela vai estar agarrada. Aí o que você tem que fazer? Eu, por exemplo, peguei meu macaco jacarezinho aqui e levantei a bandeja aqui. Dei uma levantada e folgou aqui, tá vendo? O parafuso. Dá aquela folgada no parafuso. Então é isso, galera. Uma dica rápida aí do canal, né? Quem tem EcoSport, a nossa aqui é uma Eco 2015 Freestyle, um carro bom, um carro resistente, mas sempre dá esse problema crônico aí em bieleta. Eu pesquisei muito e todos os mecânicos falam que a bieleta estoura, e realmente ela tá estourada. Você vê que ela tá mole aqui, ó. Aqui, pessoal, o trabalho é esse aqui, ó. Você mete a chave torque aqui, segure, e essa aqui você vem rodando, porque se você rodar tudo para tirar, o eixozinho roda tudo, porque ele tá estourado, entendeu? Aí você tem que segurar com a chave torque aqui e vir soltando ela aos pouquinhos. Vendo aqui, galera? Eu tô levantando aqui devagarzinho a suspensão, ó. Tá folgando aqui, ó. Ó. Já soltou embaixo, ó, sozinha. Tá vendo? Aí você vai dar uma levantadinha de leva aqui em cima do disco aqui. Levanta ele para poder ele folgar aqui e você tirar a peça. Vem na mão, ó. Olha como é que ela tá toda estourada. Vou botar a peça nova aqui, ó. O original é Nakata. Vamos lá. Bom, galera, tá aí, ó. A segunda haste colocada. O mais chatinho é parafusar esse aqui, ó. Mas você vai com calma, afasta um pouco. Eu até usei a coisa velha para afastar esse cabo aqui do óleo de freio. Deixa eu tirar aqui. Pronto. Aí ficou melhor de eu dar aperto aqui, que o bom é aquela chavinha de catraca, mas eu não tenho ela, então eu usei uma comum, chave de boca. E apertei bem aqui em cima. Atenção à posição, tá? A posição sempre é essa, o de cima é por dentro, o de baixo é por fora. Essa posição que tá aqui. Pronto, detalhe, isso aí, ó, galera, isso aí é
Detalhezinho, você viu o meu amortecedor aqui também, ó. Tá sujo, né? Não vou limpar agora não, mas depois com calma eu vou desmontar o sistema aqui, vou dar uma lavada em tudo, vou pintar essa capa da pinça aqui também. Vou fazer esse trabalhinho aí. E os parafusos que eu te falei daquele para-barra é aqui, ó. É os pininhos, solta esse pininho aqui, encaixa o para-barra aqui e bota de volta. Pronto. Vou botar esse lado aqui também pra poder ficar igual. Então é isso, galera, o vídeo é esse aí. O vídeo é curtinho hoje. É mais pra dar uma dica a vocês aí do que vocês... Às vezes o cara condena um amortecedor, tá? Tem muito mecânico pilantra aí que condena todo o sistema, entendeu? Então você tenha cuidado. Pesquisa primeiro, o carro fez um barulho, vai no YouTube, pesquisa. Pesquisa direitinho que sempre tem alguém falando lá. Aí pessoal, coloquei na parte de trás também, ó. É um estilo off-road. Lá na frente, aqui atrás. Aqui atrás ele é preso com dois pininhos aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo que uma aqui e outra aqui. Aí fica fixado aqui. O para-choque já tem um buraquinho ali. Tá vendo aqui? A haste. Aqui, ó. Beleza.